Hoje a gente vai aprender a fazer um suco de pitanga sem amargar, tá? Aqui meu marido ganhou essas pitanguinhas, agora eu vou começar a lavar. Antes de começar o nosso vídeo, por favor, dê um joinha e compartilhe, tá bom? Então vamos lá começar a lavar a pitanga. Bom, eu já dei uma lavada, lavei bem lavado. Agora vamos fazer o suco, tá? Deixa eu só tirar esse monte de água aqui que sobrou, tá bom? Gente, é o seguinte, quando vocês começarem a fazer o suco, vocês lavam bem as mãos. Quem puder usar uma luva, eu não tenho luva, então vai ser com as mãos mesmo, tá? Vamos começar, ó. É assim que se faz, ó. Você vai espremendo todo o suco. Minhas mãos estão bem lavadas, gente. Não tem outro jeito de fazer esse suco. Ó. É assim que eu faço, ó. Tá vendo, ó? Vocês espremem, ó. Tá saindo todinho o caroço. Esse caroço, se você bater no liquidificador, ele deixa o suco ruim. Nosso suco fica muito ruim. Se você descascar de uma por uma, demora horrores. Use uma luva, eu não tenho luva. Façam isso. Fica uma delícia, gente. Ó. Antigamente as pessoas iam fazer café na época da monarquia, até há um tempo atrás, para fazer o café não, para fazer a uva, desculpa, o vinho, as pessoas pisoteavam, né, o vinho com os pés. Eles lavavam os pés e aí naquele tamborzão grande eles iam pisando nas uvas e ali ia saindo todo o suco da uva. Aí mudou, né? Mas antigamente era assim, com os pés, né? Aqui não, aqui é pitanga, não precisa pisar, é só apertar bem, ó. Ó, não tem outro jeito, gente. Olha só. Ó, só apertando assim com a mão, ó. Tá vendo? Você vai procurando onde é que tem as inteirinhas e você vai esmagando com as mãos. Esmaga, sai a pitanga. Você pode ver que sai a semente todinha limpinha, ó. Ó, olha só. Aí, tá vendo? Ó. Agora, vamos lavar as mãos e vamos passar na peneira. Aí aqui, você vai fazendo assim, ó. Tá vendo, gente, ó? Ficou até essas pontinhas aqui, ó. Tá vendo? Aqui as pontinhas, ó. As pontinhas verdes. Ó, tá vendo? Gente, isso fica uma delícia. Tô fazendo, ó. Vamos colocar mais. Colocar o resto. Esse é o último procedimento. Isso aqui é rapidinho, gente, porque eu tô conversando com vocês. Ó, tá vendo? As sementes estão tudo inteirinho. Quem quiser plantar, planta. Ó. Aí. Pronto.
Isso aqui é o tanto de semente, gente, ó. Quem quiser plantar, ó. Agora, vamos colocar água. Olha aí, gente. Uma delícia, ó. Tá vendo? Deixa eu virar aqui a câmera. Aí, gente, uma delícia, ó. Tá vendo? Ficou forte. Só colocar mais um pouco de água, tá? Ficou muito bom. Aqui é só as sementes. Então tá, gente. Por favor, dê um like no vídeo, compartilhe se você gostou do vídeo. Coloque suas críticas também, tá? Coloque suas críticas também. Então tá, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Boa noite.